Dormiu aonde? Em casa, pô. Tem um negócio pra fazer, eu vou prender ele. Aí, vamos dar um tiro na... Ah, vai. ...7 aqui. Vamos até ali a praia de cara aí. Vamos sentar ali. É, se tiver na inadimplência, né? O Itapuca? Ai, gordinho. Aquilo ali, se acabar a bateria pra pedalar aquilo ali, você não sai do lugar. Porque aqui não tem jeito não, aqui acho que tá uma corrente. Boa tarde. Bora, manda aí.
tá vindo de full. É a primeira vez que eu subo na Specialized. Sobe a rampa nela, sobe essa rampa nela aí. Porra, isso é muito fácil. Cara, que bike, cara. Caralho. Vai. Valeu, obrigado. Mas ó, calma aí, comprei um 100 e foi. Não, tá certo, comprei um. Não, 100. Gostei da pinta. Oh, desculpa.